aqui pra experimentar doces da Fini. Da Fini, e a gente nunca experimentou. São tudo da mesma cor, do mesmo formato, mas são tudo de sabor diferente, tá? E tem vários tipos. Tem esse daqui, que é de tem vários sabor. Tipos, então vamos começar. Então, bom, gente, o primeiro é de ovo, sabor tutti frutti. Uma olhada aqui, olha. Bem durinho. Quer um pedaço, produção? Então, que nota, Tayane? Nota 10, porque é bem gostoso. Eu dou nota 100. Débora, agora, que nota? Vou experimentar, Débora. 100. E aí, gostou? Uhum. Que nota? Posso ser outro. Eu vou querer um dano. Eu disse, hein? Muito bom. Tá a boca. Agora vou beber água pra tirar gosto. Vai provar outro. Então, gente, já estou. Fala o nome do doce. É de bolinha? É de tutti-frutti. Não, já foi de tutti-frutti. Ah, então é de morango. Não, aqui na embalagem. Aí na embalagem tá dizendo que é chocolate. É. Tem vários sabores. Pelo cheiro meu de chocolate. Uhum. Vamos comer. Olha isso aqui. Da nota 10. Da mamãe. Eu dou pra nossa mãe. Nossa mãe está aqui gravando vídeo. Bora beber água, Débora. Tá bom. Eu não tava nem bebendo, só tava. Agora o próximo é batata. Agora é de batatas. É sabor goiabada. Uhum. Goiaba. Muito de goiaba. Pedacinho? Não. Goiabada eu não gosto. Hoje, 15 horas da tarde, os caras de barro estão na sessão com a média. Fazer pro pai. Eu tô ruim. É bom, pra mim é bom. É bom, mas eu tenho muito salgado. É, mulher tá toda não, caralho. Fala. É minha tatinha. Então, gente, agora é o de maracujá. Pega o minha filha, já peguei. E ele tem um recheiozinho assim. Uhum. E o recheio dele eu acho muito cheiroso. Tá no cheiro. Cheira, mãe, isso aqui. Cheiro bem docinho. Gente. Que é pai, então. Pai não, mãe, né? Não, pai também tá. Obrigado, filho. Nada, pai. Tá doido? Agora vai beber água, vai beber água. Vou comer mais outro. Eu gostei muito. Vamos para o quarto doce. Esse aqui é cítrico. E a gente tem isso, né? Deixa eu ver aqui no papel. Eu não sei o nome disso, eu me esqueci. Eu me esqueci. Diferente. Diz que ele é de morango. Não, o sabor não, minha filha. O formato desse negócio aqui, eu não sei. O sabor dele? Ah, é bolo. Eu vou. Pai, é nosso pai, né? Então dá nota. A gente não sabe que formato é de bolo. Agora bebam água para comer o outro. Primeiro mastigue e bebe água.
Muito bom. Muito bom, deu nota 10. Vamos provar ele, sim. Hambúrguer de siri, metade de chocolate, metade de coco e o recheiozinho é de morango. Não, é de maracujá. É. A parte branca. A parte branca. A parte branca é o pão. E a parte preta é o hambúrguer. Agora bebam água pra dar o fim. Toma. Pequenininho. Então. Sai debaixo da mesa. Sai debaixo da mesa. Então. Peraí, vai. A gente já pegou uma. Bom, gente, o vídeo foi isso. Ainda sobrou 12 desses aqui, olha. No outro vídeo a gente grava. É que a produção, né, pessoal? Tá com fome. A produção quer comer. Então, deu logo tchau. Não! Tchau, gente.